Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a receita vai ser para nossas crianças, né, Bia? Com certeza, meu povo. Vamos fazer um bolo de chocolate, ó, que eles vão amar. E essa receita vai ser especialmente para Mariana, minha fã Mirim, viu? E para todas as crianças, ó, um beijo no coração de vocês. Bora para a receita de hoje. Bora lá, então. Vamos começar colocando os ovos no liquidificador. O óleo, a quantidade vai estar na descrição do vídeo, tá bom? O leite. Ah, gente, derrubei pra fora. Que isso, Fernandinho, não pode. Sim. Açúcar. E vamos pôr o chocolate. Pode ser achocolatado ou chocolate em pó. No nosso caso é chocolate em pó, 50%. Agora vamos bater isso aqui muito bem. Aí a gente bateu, vamos pôr a farinha de trigo. 2 xícaras de farinha de trigo. Farinha de trigo sem fermento, viu, meu povo? Sem fermento, né, gente? Eu não gosto de farinha de trigo sem fermento, mas nada contra quem usa. Quem usa pode usar aí, tá bom? E agora a gente vai bater novamente. A gente põe agora o fermento, uma colher de sopa ou uma tampinha dessa. Vamos bater só 30 segundos para misturar, tá bom? Olha, forma untada com margarina, porque esse bolo a gente não vai desenformar, tá bom? Aí a gente ajeitei a massa, vamos levar no forno, 200 graus até assar. Enfiou o palitinho no meio aí, saiu sequinho, tá top. Até já. Gente, agora a gente vai fazer a nossa cobertura de brigadeiro. Leite condensado, uma caixa. Aí eu vou colocar 3 colheres de sopa de chocolate, 50%. Eu vou misturar aqui pra dissolver, né, o chocolate. Agora a gente coloca 1 colher de sopa de margarina. Pode ser manteiga também, não tem problema se for com sal não, viu? E 1 caixinha de creme de leite. Isso tudo com o fogo desligado, viu, meu povo? Isso aí. Agora sim nós vamos ligar o fogo. E ficar mexendo aqui. Viu? É, se a gente vai fazer um brigadeiro mais molinho, né, mãe? Isso, é uma cobertura, né, gente? Fazer uma cobertura de brigadeiro, vocês molinho, gostosinho. Que é uma delícia. E tal, e tal. Olha aí, gente, a nossa cobertura já está boa. Ó. Agora eu vou bater ela um pouquinho, enquanto a Bia corta o bolo. A gente já cortou, né, pra entrar a calda também um pouquinho. E vamos despejar nossa calda maravilhosa. E espalhar. Agora, gente, a gente coloca uma decoraçãozinha para as crianças, né? Fica super legal, olha, meu povo. Isso que a gente tá usando é confete. Esse que a gente tá usando, meu povo, é confeitos de chocolate ao leite colorido. É muito gostoso. É aquele famoso, né? Famoso, tchara tchara tchara. Pronto. Bora cortar? Bora. Agora é a hora, meu povo, de provar essa delícia. O primeiro pedaço sempre é mais difícil, né? Vamos ver se a Bia vai se superar hoje. Ah, eu sempre dou um jeito, né, meu povo? Vocês sabem. Olha que maravilha. Fala se as crianças não vão amar esse bolo. Eu espero que você goste, viu, Mariana? E todas as crianças do nosso Brasil e do mundo todo. Ou não só as crianças, como os adultos, né? Que é uma criança também, né? Bora provar. Bora. Olha só. Tá bom, né? Que delícia, meu povo. Aí você pode trocar também, se você não quiser colocar M&M's. Você pode colocar também granulado, pode colocar... Ou deixar só assim pro mesmo também, né, mãe? Uhum. Delícia. Acho muito difícil uma criança que não gosta de M&M, né? Fofinho, gostoso. Só falta o refrigerante aí no dia da festa. Verdade. Olha, espero que vocês tenham gostado.
Se gostou, não esquece de deixar aquele joinha, se inscrever no canal e também seguir a gente nas redes sociais que vai estar abaixo do vídeo. Um beijo, ó, para todas as crianças. Um beijo, Mariana, minha fã Mirim. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Beijo.